Que Aí, isso? igual da Feiticeira Escarlate, parecido. Ih, a Billie Eilish aí. Que brega. O quê? You Should See Me in a Crown. Ele bota Mas uma combinou. tiarinha e bota essa música, pelo amor de Deus. Deixa eu até voltar aqui e ver isso de novo. Carinha de bosta que ele tem. Isso foi muito brega, mas muito bom. Adorei. Adorei.